sargento. Peixe gato. Engoliu de novo, cara. Ali. Já peguei dois rapidinho. Um sargento e um gato. Aí não tem nada, né? Aqui, ó, nessa brecha aqui. Vem mais pra cá. Tá vendo? Ele tá puxando para debaixo da pedra. O gato tá engolindo direto a isca. Uma folha. Grandão, velho. Já começou a entrar peixe grande. Pé das pedras. Puxa, a água tá levando. Lá tu pegou algum? Na verdade eu queria ir para aquela beirada ali, ó, que é a parte aberta. Eu acho que ali sai os peixes maiores. Porra, tava pegando um atrás do outro. É.
Olha outro buraco aqui maior.